Aquecimento, vamos começar, está na hora. Três exercícios, polichinelo, agachamento e corrida, ok? 20 segundos para cada um, sem descansar. Segunda pita. Mas para já, o superset. Primeiro exercício, com a barra, altera o barra, perna direita atrás, agacha, quem puder salta, tá? Quem não puder não salta, colocar. Primeira volta, perna direita, segunda volta, perna esquerda, terceira volta, só alternar, está bem? Segundo exercício, combinação de dois exercícios, flexão do braço, prancha, solta e deixa. Mais fácil, só flexão ou com os joelhos no chão, a mesma coisa. Sempre alternando estes dois exercícios. E vez de skipping, que é o terceiro exercício, vou sprintar, que é mais difícil. Tá? Três voltas destes três exercícios. Segunda pique. Lance com salto com carga. Quem não pode, faz sem salto. Thank you.
Thank you.
Thank you.
10. 5 voltas. 3 minutos para fazer 10 lunges com salto. 10. Afasta e inverta as pernas. E 10 skaters. 5 rondas. Dentro de 10 segundos, tá? 10, 10, 10. Lunges com salto. Para já, afasta e inverta as pernas. 10 vezes. E 10 skaters. Apito, lunge, como quiser. Overhead lunge, gasta mais. Você também vai acreditar, fazer a música. Estou a fazer a música. Sim, verdade, faz contas.
Tabata, 2 exercícios, 4 voltas, 20 segundos, descansa 10. Deslocamento lateral e snatch. Está? Está para cima. E está feito. 4 voltinhas e estão despachados. Matei a pica agora com o senhor a dizer mal com o Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1 e a música da moda. Está? Deslocamento lateral e para. Welcome to Sabata. Here we go with 5, 4,